chamou a nossa atenção porque é um gestor, né? Dirigente, gestor, administrador da cidade de Natividade da Serra, e está aqui hoje trabalhando com a gente, fazendo oficina, trabalhando aí a santinha da sua devoção. Queria saber por que que o senhor escolheu Nossa Senhora. Ah, porque eu sou devoto de Nossa Senhora mesmo, né? Todos os anos eu faço tudo possível para ir lá em Aparecida. E daí eu já vinha pelo caminho falando pros amigos que chegando aqui eu queria fazer Nossa Senhora Aparecida. Prefeito, o senhor, como dirigente da cidade, o senhor tem muitas áreas para cuidar, né? E a cultura, a educação são áreas importantes da sua gestão. Queria que o senhor falasse um pouquinho da importância de estimular, né, movimentos culturais na cidade. Certo. Eu sempre falo para as pessoas que tudo que os outros fazem, se a gente quiser fazer também, é possível, né? Obviamente, alguns nascem com uns dons que ele pode fazer melhor que a gente, mas se a gente resolver fazer, a gente também faz. E então, e a cultura é muito importante porque liberta, né? As pessoas, elas, às vezes, passando por momentos de dificuldade e não tendo nenhum conhecimento cultural, quando ela acaba se envolvendo com alguma área da cultura, ela acaba se libertando. Até eu quero citar aqui que hoje mesmo lá na feira, na atividade, eu estava conversando com uma pessoa, sabe? Que ela começou a fazer artesanato justamente porque ela estava com um problema de depressão. E hoje ela participa da nossa feira, está vendendo bastante de produtos lá, justamente porque ela, num momento difícil da vida dela, ela acabou então se envolvendo com a área cultural, né? A gente tem falado isso bastante. E obviamente que tem pessoas que já vivem disso, trabalham com isso a vida inteira, mas para a pessoa também no dia a dia é muito importante ela fazer alguma atividade cultural. Bom, o senhor tem uma cidade muito importante no eixo cultural do Vale do Paraíba, né? Natividade da Serra é referência em algumas culturas de raiz do Vale, né? E o que que o senhor pensa como gestor para continuar estimulando, né, a população a praticar e o povo de Natividade se desenvolver mais, né, no tocante à educação, à cultura, a ser um povo mais que ajude a administração a cuidar da cidade, porque a gente sabe que a cultura ela abre caminhos para tantas outras coisas. Queria saber o que o senhor pensa a respeito disso, né? Então, nós temos, esse ano, por causa da pandemia, né, a gente está tendo muita dificuldade tanto na área cultural quanto na educacional, né? A gente, por causa dessas questões de aglomerações e tal, então está difícil. Mas a gente tem vários projetos, né? Temos uma orquestra de viola em Natividade, né, que por algum tempo estava parada. Agora também o nosso diretor de cultura já conseguiu conversar com eles aí para retornar, né? Já estão reiniciando os ensaios. Nós temos também o Projeto Guri, né, que é um projeto do governo do estado que trabalha a música. E também, na próxima semana, o nosso diretor de cultura vai estar fazendo um trabalho que é uma oficina de teatro, né? Nós temos um professor voluntário que vai nos ajudar, é o seu Diógenes. Então a gente vai, agora que está dando uma abrandada na pandemia, incentivar no máximo essa área cultural. Muito bom, muito bom. A gente percebeu que essa oficina teve interesse de adultos, de jovens, de crianças. Então o senhor tem todas as faixas etárias da população para ajudar a desenvolver culturalmente. Parabéns. Obrigado.
está fazendo uma Nossa Senhora. Você vai dar para alguém a sua Nossa Senhora? Uhum. Para quem? Minha mãe. Ah, sua mãe vai ganhar de presente. Ela gosta da Nossa Senhora? Que legal, tá muito linda a sua Nossa Senhora.